Oi, pessoal do Ver Mais. Oi, Sara. Meu nome é Vinícius Pires e hoje eu vou falar um pouco com você que está acima do peso, 2024 começando e quer sair do sedentarismo. Lembrando, qualquer movimento é melhor do que ficar parado. Vem comigo que eu vou te dar algumas dicas. A obesidade não está relacionada apenas ao excesso de ingestão alimentar e muito menos à falta de força de vontade de mudança de atitudes. Ela pode estar ligada a uma série de fatores, como predisposição, alterações metabólicas, fatores emocionais, mudanças hormonais e estilo de vida. Se você ainda está em casa, comece caminhando pela quadra da sua casa, ande pelos cômodos, mesmo que você não tenha nada para fazer, coloque aquela playlist favorita, dance livremente. Se você tiver cachorros, crianças, participe da brincadeira das crianças. Tudo isso vai influenciar para o seu começo. Um outro ponto interessante, sempre ao início de qualquer atividade, passe pelo médico para ver se você está apto para realizar os exercícios. Se além de sair do sedentarismo, você também quer perder peso, é importante que você procure um profissional para te orientar. Então continue comigo que eu vou te passar algumas dicas. Uma dica muito legal, opte por exercícios que trabalham mais de uma musculatura. O leg, por exemplo, é um exercício multiarticular, trabalha mais de uma região. E quando você tem exercícios que trabalham mais de uma região, você tem um gasto energético maior do que quando você faz exercícios isolados para apenas uma musculatura. Lembrando que emagrecimento é a redução do tecido adiposo. Não é você perder peso, é você perder gordura. Para isso, uma recomendação seria o acúmulo de 250 minutos a 300 minutos semanais, o que daria basicamente 60 minutos 5 vezes na semana. Ou você gastar 2.000 calorias por semana, que também é um princípio básico de saúde. Claro, sempre que puder, alinhe com uma atividade aeróbica, que isso irá auxiliar muito mais no seu processo. E buscando também sempre uma atividade física que você se identifique, que você goste. Pois tudo que gera prazer, você tem vontade de repetir. E tudo que a gente repete se torna um hábito. Muito importante, porque esse pouquinho aqui que eu tava fazendo os exercícios já deu um ânimo. E pela saúde também, né? A gente sabe que depois dessa pandemia, depois desse caos que a gente passou, tá todo mundo com a saúde meio assim, tudo modificou, né? Então é muito importante, a atividade física é primordial para ter mais saúde e qualidade de vida. É isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Vou continuar aqui cuidando da Letícia. E, claro, optar por um estilo de vida saudável são aspectos fundamentais para o equilíbrio e a manutenção do peso. Nossa, essa! É pra se movimentar, minha gente! É pra se mexer! Cadê o Renan pra dançar? Joga cabelo! Vai! Gente, é tão gostoso, fala a verdade, dançar, se mexer. Uma coisa que o Vinícius falou que eu adorei. Vem cá, você prestar atenção. Tudo que você repete vira hábito. Repete comigo. Tudo que você repete vira hábito. Vamos repetir coisas boas, saudáveis da nossa vida? Ah, muito bom! Dança o tacacá na sua casa, não tem problema, se você quiser. Mas seja feliz. É, como diz Vinícius, chama a criançada, chama o cachorro, mas se mexe. Mas eu tô fazendo isso, gente, em casa. Você acha? Eu faço isso com o Benjamin, eu brinco com o Benjamin. Eu me movimento também. Até tacacá. Ele adora essa dança do tacacá. Tem até outra versão. Tudo que você repete vira hábito. Ai, adorei. Adorei, adorei, adorei. Eu adoro dançar. Ó, você. É você mesmo.